chacona, ela tem uma característica peculiar de existir uma primeira parte, uma segunda parte bastante de outro afeto e uma terceira parte que retoma, de certa forma, a primeira, o primeiro momento. Eu digo isso porque muito se especula a respeito da possibilidade de chacona ter sido escrita, composta, em razão do falecimento repentino de Maria Bárbara, a primeira esposa do compositor. Bach contava então com 35 anos, ele estava numa viagem de trabalho e quando voltou para casa, o casal já tinha 7 filhos, se não me engano,
gosto de mostrar alguma peça no repertório que pertence a um compositor vivo, que esteja trabalhando na tradição do violão clássico, da música clássica, e esse é o caso de Roberto Velasco. Ele é brasileiro, carioca lá do Rio de Janeiro, e escreveu a próxima peça, Bonfante, dedicada ao mestre dele de artes plásticas, pertinente compositor, Roberto Velasco, também é artista, o mestre dele, Jean-Guido Bonfante. Eu não sabia quando eu fiz o programa, mas depois, em contato com o Roberto, conversando com ele, eu descobri que Bach também é o compositor preferido dele. Em segundo lugar, é Villa-Lobos. Então, o programa acabou fechando direitinho. E Bonfante é uma pequena suíte em três movimentos, em que cada um retrata um pouco a personalidade, não é tanto a obra, as pinturas do Jean-Guido, mas sim a personalidade do Jean-Guido Bonfante. Um pouco a questão dele apaixonado, dele lírico, também do humor. Essa obra foi escrita em 2016. Bonfante de Roberto Velasco.
bacana.